Essa é uma pergunta bem complexa, porque herança no sentido da memória que a gente cultiva e alimenta, herança no sentido da estrutura de Estado que foi legada, ou herança no sentido dos resquícios políticos, né, econômicos, que nós até hoje pagamos um alto preço, né? Da perspectiva do Estado em si, o golpe de 64, civil-militar. Creio que hoje é pacífico dizer que não foi um golpe meramente militar, porque teve um amplo apoio de setores chaves dentro da estrutura social do Brasil, uma elite conservadora, né, que juntou uma gama de outros setores, né, desde o latifúndio até a Igreja Católica, a grande imprensa, enfim, é uma classe média extremamente avessa a qualquer mobilização social da parte inferior da pirâmide social. Então, dessa perspectiva, o golpe de 64 é uma continuidade de uma trajetória de eventos contra um processo democrático que nunca se formou adequadamente no Brasil. Assim, nós somos um país tardio nesse processo. Florestan Fernandes falava da Revolução Burguesa que nunca houve aqui, ou seja, as estruturas de representação, o básico dentro da estrutura liberal burguesa no Brasil levou muito tempo, mas muito tempo para surgir. Eu não diria nem se consolidar, porque até hoje a gente discute isso, né? Até hoje a gente discute política de cotas, até hoje a gente discute a questão da homofobia, até hoje a gente discute a participação de pobres e a reivindicação desses setores excluídos, trabalhadores do campo, da cidade, enfim. Então, o golpe de 64 é mais um evento dessa trajetória do século XX. Você imagina que até 1930, por exemplo, você não pode falar em processo liberal democrático no Brasil, né? Não tem como. Aí tu tem um Estado Novo com Getúlio, que implementa algumas reformas, dinamiza algumas coisas, mas essencialmente não é um Estado democrático de forma alguma, nem muito menos um regime democrático. Passado o Estado Novo, tu tem de 45 a 64 um arremedo de democracia, né? Se discutindo a legalização do Partido Comunista, tu tem vários resquícios ainda de uma longa trajetória de autoritarismo, de uma sociedade violenta e extremamente desigual. Falar que um pouquinho antes dessa virada para o século XX, nós ainda tínhamos escravidão, que a abolição resolveu o problema da elite branca e não do. Isso não anula que houve todo um movimento social negro reivindicatório de luta, mas a escravidão, o final da escravidão foi para resolver problemas de branco. A república foi feita por monarquistas, né? E por aí vai esses processos. Entramos no século XX com uma sociedade extremamente desigual, com uma sociedade sem estruturas para abrigar reivindicações desses setores excluídos. Então, nessa trajetória aí, até 64, o golpe foi um dos tantos eventos de uma elite que tinha um projeto político, que tinha uma forma de pensar a sociedade, a estrutura política e a economia do país, que estava em contradição com a base que se movimentava e com um governo que tinha algumas propostas de reformas, nada mais que isso. O governo João Goulart tinha algumas propostas de reformas que dinamizariam o movimento, o capitalismo no máximo, a sociedade brasileira, nada mais que isso. Pegarmos qualquer das propostas de reforma, nenhuma delas tem um cunho que ia alterar drasticamente a situação da estrutura social do país. Mas como no Brasil todo o movimento de baixo é visto com um certo temor pelas essas elites, em 64 se reuniam as condições ideais para um golpe que em 61 não funcionou, que na tentativa de impedir a posse do Juscelino também não funcionou, em outras tentativas não deram certo. 64 se reuniu isso. Então, uma das primeiras heranças do golpe de 64 é a manutenção desses, infelizmente, de uma estrutura social extremamente conservadora, de uma estrutura de Estado extremamente reticente a qualquer alteração drástica e, infelizmente, uma estrutura política que não dá, ainda não permite a voz de uma gama de excluídos, assim, a não ser da pior forma, né? Trata da pior forma, assim. 64 é, na minha opinião, é essa continuidade de um processo de longo curso e o desenvolvimento de uma sociedade extremamente desigual, através da sua política, através das suas estruturas sociais e, fundamentalmente, da sua economia, né? O Brasil faliu durante o regime civil-militar. Faliu. E essa herança a gente paga até hoje, né? Veja bem, assim, o que que o golpe reúne, assim? A coalizão golpista, ela é tão heterogênea,
tão heterogênea que torna inviável a aplicação de um projeto autoritário de imediato. Então é por isso que de 1964, 1º de abril de 64, o golpe, até a decretação do AI-5, né, quase 5 anos depois, tu tens uma estruturação desse regime, assim, uma acomodação desses interesses diversos, assim, dessa coalizão. O que que tinha na coalizão golpista de 64? Tinha históricos políticos ligados ao UDN, tu tinha alguma parcela do PSD, né, que eram no máximo liberais ou progressistas, né? Tu tinha uma elite vinculada à Igreja Católica, o alto clero da Igreja Católica. Tinha grande concentração dos meios de comunicação eram a favor dessa, de uma atitude drástica. Tu tens aí o grande empresariado, tu tens aí, obviamente, uma parte da oficialidade, uma parte considerável da oficialidade militar. Tu tens uma classe média que extremamente reticente a qualquer alteração no seu modo de vida, ou qualquer possibilidade da alteração dessa estrutura social. Tu tem uma elite agrária, que obviamente até hoje se discute aí questões de agrárias no Brasil, e fundiárias e tal. Tu junta todo esse bolo de ideias e tal e consegue formar uma coalizão suficientemente ampla para implementar uma política de destituição de um governo legitimamente eleito. Então, o golpe de 64 ele reúne essa diversidade, mas cria já um primeiro problema: como governar? Como organizar um regime que minimamente supra as necessidades e os projetos dessa geleia que era a coalizão golpista? 4 das 5 anos foram usados para isso. E foram feitas rupturas dentro da própria coalizão, né? Já visto que logo depois o Juscelino Kubitschek é cassado. Daqui a pouco tu cria oposições dentro dessa própria coalizão, porque tu não tem como contentar todos os grupos. E o governo vai, o Estado vai cada vez mais se fechando, se militarizando, né? Se tornando um regime autoritário de fato, assim. Isso não quer dizer que o regime não foi violento desde o seu início, né? É uma falsa ideia achar que o regime endurece, entre aspas, a partir de 69, assim, ou a partir do AI-5. E que vai, durante o governo do Emílio Garrastazu Médici, chegar ao ápice, assim. Sim, ali se refinou a prática da violência do Estado, mas ele é violento desde os seus primeiros momentos. Desde os seus... Não havia uma resistência efetiva ao golpe. Efetiva, eu quero dizer, não houve um embate direto, não significa que não havia uma força relativamente violenta contra movimentos sociais, contra aqueles segmentos que eram vinculados ao PTB, mesmo entre a oficialidade militar. Muitos professores foram aposentados, muitos oficiais militares foram, enfim, foram afastados das suas funções, muita gente foi destituída, muita gente foi perseguida, muita gente foi presa, desde os seus inícios. Então, essa elite que se reúne para um projeto comum. Qual é o projeto comum aí? Digamos assim, a ideia comum era impedir reformas que, em tese, alterariam minimamente essa estrutura social. Nada garante que isso ocorreria. Se utilizou muito uma propaganda anticomunista nesse período, fruto também da Guerra Fria, fruto da Escola Superior de Guerra, que prepara essa elite civil e militar para não só para ocupar o governo, não só para desenvolver projeto, mas para disseminar a ideia de um efetivo perigo, do que o Brasil virasse algo que Cuba virou e tal, algo que não tem nenhuma base concreta. O Partido Comunista, apesar de todas as suas sua contribuição nesse processo, ele não tinha força para mobilizar a sociedade para fazer frente a esse projeto. Os próprios sindicatos também tinham uma organização, mas ela não conseguia, digamos assim, impor seus projetos. As ligas camponesas, que tinham uma resistência efetiva, também não tinha essa mobilização, mas esse perigo, essa ideia do medo permanente é muito bem utilizada. E vai criando amarras nessa coalizão, por isso que ela se torna tão extensa, assim. Uma grande parte das pessoas adotou o ideário golpista muito por essa construção simbólica do medo, da invasão de valores caros à sociedade brasileira, baseado nos princípios da família, da religião, dos bons costumes e tal. Então, essa é uma coalizão muito ampla que agrega essas elites todas, as novas, as velhas, as mais conservadoras, as mais progressistas, e essa camada média que
que é o grosso da população ali que faz essas campanhas, essas grandes marchas e tal, né? A gente fala do comício da Central do Brasil, que reuniu 100 mil pessoas, quando o Jango fala das reformas, mas nós temos uma série de mobilizações, inclusive em Santa Maria, de setores conservadores, assim, exigindo que alguém, entre aspas, as forças armadas tomem alguma providência, já que o país rumava para o caminho do caos e do processo de desconstituição dos valores fundamentais da sociedade brasileira. É uma forma ideológica de pensar o processo. Dizer que não havia corrupção durante os 21 anos de regime civil-militar é uma ingenuidade. A corrupção no Brasil, ela se desenvolveu largamente, a passos largos nesse período, dado o burocratismo e a centralização das questões. Então, tem várias obras de vários colegas historiadores que já discutem isso, né? Ou seja, a corrupção, ela só aumenta nesse processo, dada a relação também entre a elite militar e a elite civil, o capital estrangeiro e tal. E a ideia de um processo de desenvolvimento que o Brasil tentava implementar com a Transamazônica e Itaipu, os acordos para construir estradas, e, enfim, dinamizar esse processo. Muito dinheiro rolou e muita propina foi paga. Esse é o primeiro ponto. Dizer que durante os 21 anos do regime civil-militar o Brasil sofreu um processo de limpeza ética é algo totalmente surreal, assim, não condiz. Pelo contrário, né? O Brasil se afundou mais nessas questões de ética e transparência, principalmente transparência. Né? Esses grupos que hoje reivindicam, por exemplo, comemorar o 31 de março ou o 1º de abril. Esses grupos que saem em defesa de que durante o regime civil-militar se tinha segurança, se tinha poder de compra, se tinha um Estado totalmente honesto, eles, primeiro, que faltam com a verdade ao reivindicar isso. Segundo, que não, a ideia de um Estado burguês honesto, na minha opinião, é contraditória na origem, né? Não há. Pode discutir eficiência e tal. E hoje o grande debate é sobre ética e tal, né? Que é um esvaziamento da política, né? Ou seja, não se discute projetos políticos, mas se discute ética. Dentro do Estado burguês, da forma que está, eu não consigo entender como é possível isso e da forma como as conciliações e os pactos se dão. Esses grupos, eu acho que são importantes porque é uma discussão antiga, né? A democracia deve acolher os não democráticos? A democracia deve permitir que os fascistas falem? A democracia, um regime democrático, deve acolher o discurso dos preconceituosos? Essa é uma discussão que eu acho que está na pauta do dia. Ou seja, um cara como o Bolsonaro pode falar o que ele fala? Eu defendo que ele pode falar, né? Ou seja, e o debate tem que ser dado num campo das ideias, assim. Permitir que alguém não expresse esse tipo de opinião é também negar que uma parte da sociedade pensa dessa forma, né? Então, quando esses grupos vão para as ruas manifestar que os valores da sociedade ideal do Brasil estão sendo corrompidos, primeiro que eu acho que é um engano, o outro eu acho uma ingenuidade, mas por fim eu vejo que é uma parcela da sociedade se expressando. Tem que ser respeitado, né? O embate tem que se dar em outra esfera. Restringir ou proibir, por exemplo, essas manifestações é um caminho bem perigoso, né? Bem perigoso, assim. O embate tem que se dar no campo das ideias. Mas isso revela uma parte da sociedade. Além de não ter, tem uma parte que não tem essa análise do processo histórico. Falar do regime civil-militar brasileiro é como falar, por exemplo, das cruzadas, é como falar da Grécia Antiga. Tamanho o distanciamento que alguns conseguem dar e ver que isso foi um passado muito, muito distante. Então, uma parte é desconhecimento, outra parte é vinculação ideológica mesmo, ou seja, as pessoas, uma parte da sociedade acredita mesmo que um Estado autoritário, um Estado que amarra os movimentos sociais, que impeça qualquer divisão, que o grande mérito de um regime autoritário é acabar com a imprevisibilidade política. Mérito entre aspas, obviamente. Ou seja, tu acaba com a imprevisibilidade. Tu garante que só os seus consigam se manifestar e que só os seus, o da sua corrente de pensamento, tenham as suas ideias desenvolvidas como projeto de governo. Alguma parte da sociedade brasileira considera intolerável pobre, negro, homossexual,
indígena, sair às ruas, sem terra, se mobilizar e reivindicar um espaço maior. Acha intolerável o Estado garantir uma parte mínima do seu orçamento para sanar necessidades básicas dessa parte social. Acha intolerável que a universidade abra as portas para mais gente que não seja de uma elite branca, classe média alta e tal. Acha intolerável o shopping ser ocupado por pessoas que talvez não tenha o poder de compra que um shopping center exigiria e tal. Essa parte da sociedade, ela tem uma voz ativa, ela tem representantes políticos e ela está nas ruas também, tanto quanto a outra parte que reivindica o um espaço maior, né? Eu acho fundamental que esses embates ocorram. Desvela um pouco a hipocrisia que reinava na sociedade brasileira. Aquele discurso hipócrita que sempre marcou essa, principalmente a classe média, assim, ou seja, nós não somos preconceituosos, mas a gente acredita que todos têm que ter as condições iguais, desde que se respeite a estrutura social do jeito que está. Quem quer trabalha, quem quer estuda, quem quer vive bem. Quem não quer, opta pelo caminho mais fácil da pobreza, como se a condição social, econômica fosse uma mera questão de escolha, né? Se pudesse optar, garante que a maioria dos pobres em geral não seria pobre. A pobreza também não garante. As condições materiais não garantem a libertação ou uma prática, uma postura política revolucionária ou avançada, né? Então é interessante perceber que também dentro das parcelas, alguma parte da classe trabalhadora, parcela da baixa pirâmide, tu também tem conservadores que acreditam que o regime civil militar foi algo benéfico ao Brasil e que talvez um regime forte, sem tanto apelo democrático, sem tanta preocupação social, mais vinculado nas questões morais e éticas, seria a solução para o país. É engraçado ver isso. Ou seja, mesmo entre aqueles. O velho sonho que diz que o capitalismo vence porque alguns pobres, alguns trabalhadores, alguns explorados têm como sonho objeto da vida e de futuro explorar alguém e não se libertar da exploração, né? Isso é quando o capital vence definitivamente, né? Bom, primeiro, se o Estado tivesse matado uma única pessoa, já seria terrível, né? Uma única pessoa. Obviamente, em comparação ao que aconteceu na sociedade chilena, na Argentina se fala em 30 mil mortos, desaparecidos, né? Uma quebra social tão tamanha, e talvez explique por que a Argentina está tão mais avançada no seu encontro com a memória, na punição aos culpados, na forma de ver o seu processo histórico do que nós. Nós, até hoje, gatinhamos nesse processo. Nós temos uma dificuldade tremenda em lidar com isso. Durante muito tempo não se falava nisso, durante muito tempo não se pesquisava sobre isso, durante muito tempo a gente fingiu que as coisas não aconteceram como aconteceram, né? Uma das explicações, o Brasil é pioneiro nisso. O Brasil é pioneiro em várias coisas, né? Ou seja, pau de arara, por exemplo, coisa nossa, né? A gente inova e a gente desenvolve. Aqui a gente cria um sistema repressivo muito bem feito no Brasil. Mas o Brasil é o primeiro dos novos regimes autoritários, né, da América. É o primeiro golpe é dado aqui, 1964. Uma das explicações é que com a repressão se fortalecendo cada vez mais, haviam rotas de fuga. Ou seja, os brasileiros aqui, acuados, os que não aderiram à luta armada, ou que não aderiram à clandestinidade, porque nem todo militante clandestino aderiu à luta armada, né? Ou seja, nós tínhamos o PCB que não fez essa opção e mantinha práticas e tal. Mesmo a ação popular está dentro desse bolo. Mas havia rotas de fuga, o Uruguai, a Argentina, o próprio Chile. Principalmente até no período do Allende, né? Uma das explicações que se tem é que conforme os regimes democráticos vão caindo, tu não tem mais rotas, tu não tem para onde fugir. E se tem um Mercosul que funcionou, foi o Mercosul do terror, né? A Operação Condor é uma forma também de colaboração entre as ditaduras que foi muito eficaz. Se hoje a gente não consegue desenvolver o nosso mercado comum aqui, na época se fez isso da melhor forma possível. Entre aspas, né? Ou seja, os caras conseguiram implementar políticas de repressão muito bem feitas. Uma das explicações é essa, ou seja, não tinha para onde ir. Depois que cai, depois que Allende cai no Chile, depois que o Argentina e o Uruguai têm seus processos democráticos rompidos, rotas de fuga eram impossíveis. Uma explicação também é que a repressão vai se refinando ao longo do tempo, assim.
Tu consegues mais cirurgicamente atingir os pontos centrais dessas organizações. Outra explicação é o próprio processo histórico argentino, ou seja, tu tinha grupos muito mais ativos na Argentina, por exemplo, ou no Chile do que no Brasil na época. O golpe de 64 foi pego um tanto quanto de surpresa, assim, ele desarticula as organizações de tal forma que se leva um bom tempo para, enfim, fazer um balanço de qual era a atuação mais, ou a ideal, ou a possível, enfim, aqui no Brasil. Uma das explicações é essa, é pela possibilidade de conseguir fazer rotas de fuga e tal. Outra é que, creio eu, que, né, é discutível, mas enfim, que o número de militantes que enfrentaram efetivamente o regime aqui no Brasil era reduzido, frente à Argentina ou ao Uruguai, para uma outra explicação. E terceiro, há pontos de vista que dizem que a repressão aqui ela é violenta no sentido que ela torturou, ela prendeu, ela julgou, mas ela fez calar assim uma geração, ou seja, ela amordaçou de tal forma alguns setores sociais que o niilismo, assim, uma parte da sociedade acaba se retirando desses embates políticos, assim. Outra forma de ver esse processo. Mas, sem dúvida, o golpe na Argentina, os golpes e o regime na Argentina e no Chile, ele cindiu a sociedade de tal forma que a violência foi algo surpreendente, assim, para qualquer parâmetro. Assim, o que aconteceu na Argentina e no Chile, no Uruguai, dado o tamanho do Uruguai, proporcionalmente também, é algo que faz a gente repensar a própria condição humana, né? Ou seja, na Argentina temos os casos dos filhos dos mortos ou desaparecidos, que no final, né, são sinônimos, né? Mas que são sequestrados e entregues para adoção, para os próprios torturadores, né? Então, temos um movimento hoje dos filhos que procuram seus pais. Então, realmente, há uma cisão social assim muito violenta, assim. E no Brasil, pela nossa própria, e aí tem explicações mais variadas, a nossa própria forma de conciliação, a ideia de que as questões se resolvem pelo alto, a ideia de que uma pequena parte assim toma partido no sentido de ir para o embate político, tem uma série de explicações. Mas eu não considero que aqui foi menos violento, assim, ou menos repressivo. O número de mortos, ele diz muito sobre como o estado do terror atuava, mas ele não isenta assim o estado de ter feito o que fez no Brasil em 21 anos, assim. Primeiro é isso. Como é que o Brasil sai do seu regime autoritário, né? Ou seja, através de uma ampla conciliação. E nessa ampla conciliação se estabeleceu alguns pactos. Um dos pactos era que o passado, né, seria preservado, ou seja, não havia o que eles chamam, o que os últimos governantes do regime autoritário diziam de revanchismo. Então, essa foi uma das condições para que a transição se efetivasse. É importante que se diga que a transição no Brasil dura 10 anos. Né, quando o Geisel, em 74, anuncia que o regime vai adotar políticas de flexibilização, se começa todo um processo de conciliação para que ele se efetive quase não, 11 anos depois, na eleição de um presidente civil. Nesse período todo, isso refina ou redefine o Estado de tal forma a garantir que esse passado seja inviolável. Esse é o primeiro ponto, né? O segundo é que nessa conciliação nós entramos num processo, que depois se chamou de Nova República, uma forma de pensar democraticamente, um desejo democrático muito antes de um regime democrático propriamente dito, né? Até 89, até 88, na Constituição de 88, e depois até a primeira eleição livre, direta para presidente, desde 61, nós vivemos um período transicional onde era muito delicado lidar com o passado, assim, o perigo de que um retrocesso autoritário chegasse era muito presente, assim. Então, nosso processo de transição, ele foi pela conciliação, não foi uma ruptura. Conciliamos pelo alto. Em troca de uma possibilidade de um regime democrático, nós abrimos mão da memória,
nós abrimos mão da justiça, nós abrimos mão das pessoas que tombaram em 21 anos de regime. Nós não digo a sociedade, né? Isso explica porque até o final, até meados dos anos 90, eram raras, assim, os estudos raros, eu digo, dentro da área de história, por exemplo, sobre o regime civil-militar. Assim. Nós tínhamos os depoimentos de militantes, nós tínhamos trabalho de jornalistas, ciência política investigando o processo de transição, a própria estrutura do Estado, mas essa investigação a fundo da nossa história recente era vista com muito cuidado. Se dizia, à época, quando eu fiz mestrado, por exemplo, eu entrei no mestrado da PUC em 96, 96 para 97, e todas as pesquisas se encerravam nos anos 50. Então, o corte temporal para estudar a história era o final do Estado Novo. Se dizia que a história recente era muito problemática, porque o historiador ou o cientista ainda estava envolvido com os fatos, que os atores ainda estavam vivos e tal. O que hoje a gente sabe que é uma grande bobagem, né? O cara tropeça lá no norte da África, num esqueleto, se altera a idade do primeiro hominídeo em milhares e milhares de anos, né? Nenhum historiador está isento de sofrer os condicionantes do seu tempo, nenhum, independente do que ele estuda. Mas se levou muito tempo para lidar com o passado recente. Por quê? Porque ao lidar com esse passado recente, talvez nós olhássemos para uma parte da nossa história que não era agradável, que não era adequada, que não era bonita de se ver. E isso contradizia toda a forma como no Brasil se estudava a história tradicional, ou seja, de um país onde não havia violência, onde as várias etnias dialogavam, onde nós prezávamos pela alegria e pelo bem-estar de todos. Isso nunca foi assim. Desde o primeiro português a pisar aqui, nunca foi assim, né? Mas criamos essa falácia de história oficial e tal. Lidar com esse passado, então, era um pouco doloroso. Principalmente porque nessa conciliação, grande parte dos sujeitos que apoiaram, dos sujeitos que participaram ativamente do governo, permaneceram no governo. É bom lembrar que o nosso primeiro presidente civil, José Sarney, era o líder da Arena no Senado durante muito tempo. Foi o líder do governo durante muito tempo. É bom lembrar que grande parte dessa elite civil que participou ativamente do regime civil-militar permaneceu durante muito tempo. Marco Maciel, da vida, os Magalhães, da Bahia, o pessoal que participou ativamente do regime, Jarbas Passarinho, e permaneceram no governo seguinte. Lidar com qualquer processo que envolvesse esses sujeitos era muito delicado. O primeiro problema da transição no Brasil foi como lidar com a instituição militar. Talvez nunca se tenha tido uma participação tão ativa da oficialidade da instituição militar na repressão, ou seja, e como depois vai se desvincular disso num processo democrático. Uma alternativa foi criar culpados, né? Ou seja, se a culpa recaiu sobre uma parte da oficialidade militar, uma parte das Forças Armadas, que se chamou depois de linha dura. Então, se excessos houve, foi porque um grupo, dentro da estrutura do Estado, tomava decisões autonomamente. Então, uma forma de culpar um setor e conseguir não punir ou tornar uma grande parcela do Estado, do governo e das pessoas inocentes frente a isso, né? O Geisel, Médici e afins sempre alegaram que se houve tortura, não foi por ordem do governo, se houve tortura foi por desconhecimento da hierarquia, da parte de cima da hierarquia, e que foi por autonomia de alguns setores, né? Principalmente ligados à informação e segurança. Ou de algumas pessoas com graves desvios mesmo, como o delegado Fleury, ou o delegado de Porto Alegre chamado Pedro Celi, né? E tal. Então se dizia, não era política de Estado, então. Então, uma das questões que é do tardio encontro, nosso encontro com a memória recente, de como nós lidamos com ela e como ela se construiu, que é importante estudar também como nós construímos a nossa visão do passado, é isso, ou seja, uma conciliação pelo alto que amarrou de tal forma a história ou o nosso processo e impediu durante muito tempo que se tocasse nisso. Não se falava nisso, os arquivos eram vedados. Te dizer que não havia fontes para estudo, enfim. Nesse processo de transição, da saída do governo Fernando Henrique para o governo Lula e tal,
uma série de pessoas que tinham ligações diretas com esse processo, diretas no sentido que ou participaram ativamente da oposição ao regime, ou sofreram consequências diretas disso, entra no governo e começa a discutir essa questão da memória. Não só por uma questão de reencontro com o passado, mas de punição mesmo. Porque são crimes que não prescreveram com a nossa lei da anistia, que foi um instituto de apaziguamento, né? Ou seja, os crimes de ambos os lados, como se fosse uma guerra, os crimes cometidos, como se uma ação política pudesse ser criminalizada de tal forma, são iguais, a força desproporcional foi usada ou como resposta ou como retorno a uma agressão. Todos seriam esquecidos em nome de um novo processo e tal. Com essa lei da anistia, durante muito tempo se achou que anistiamos também o passado, ou seja, não vamos tocar nisso, seguimos em frente a um novo processo. Dei um exemplo da Alemanha que é muito interessante como eles lidam com o nazismo, né? Ou seja, durante muito tempo se negou que a sociedade alemã apoiou majoritariamente o Partido Nacional Socialista. Depois, não sabe, como é que a gente faz para lidar com a morte de 6 milhões de judeus, sem ser no mínimo omisso? Só muito recentemente a Alemanha passa a lidar e faz o seu meia-culpa e vai digamos assim, para uma análise mais apurada, dizendo que isso não era obra de um louco, como Hitler, como Himmler, né? Como Goering ou Goebbels, mas uma grande parte da sociedade, no mínimo, consentiu com isso. Nós estamos nessa fase no Brasil, assim, de. Olha, houve um regime civil-militar extremamente truculento, houve uma política de terror do Estado, houve uma política repressiva sem parâmetros na história do Brasil, e em algum momento alguém vai ter que responder por isso. Ao mesmo tempo, nós temos que fazer justiça às pessoas que, de uma outra forma, participaram desse processo. Ou seja, nós temos aí mortos e desaparecidos que são esquecidos. Hoje, eu falando para os alunos, falar de Joaquim Câmara Ferreira, Carlos Marighella, Carlos Lamarca, é falar de pessoas que eles não fazem a menor ideia de quem seja. Ou seja, é no mínimo, uma forma de matar alguém, matar efetivamente, é destruir a memória dessa pessoa e o que ela fez. Digamos que é a forma de matar alguém, né? De destruir. E durante muito tempo a gente fez isso. Acho que agora a gente consegue discutir essas questões de uma forma muito mais transparente e faz revelar o extremo conservadorismo da sociedade brasileira, assim, faz surgir vozes que até então eram ouvidas timidamente ou ditas em circuitos mais fechados. O próprio trabalho da comissão faz com que esse conservadorismo ele surja, assim, ele vem explicitamente. E aí, assim, a gente consegue definir mais ou menos como se estrutura essa sociedade, assim, a gente dá cara e voz a esses grupos, não é mais, não são mais vozes marginais e tal, não, é uma parte dessa elite que vem à frente das câmaras ou se manifesta através de livros. Dentro da academia nós temos posições muito conservadoras também nesse sentido, mas o debate ele emergiu de uma forma muito interessante hoje, assim, é presente isso. Esse é um papel fundamental, não só de lidar com a memória, rediscutir como ela foi construída, discutir questões de justiça e de reparação também. Não que a gente coloque, a ideia seja colocar preços em mortos, em pessoas que foram assassinadas, mas alguém tem que pagar por isso, em todos os sentidos, né? Não podemos ficar impunes. A impunidade e a falta de relação com essa memória e com esse passado é o primeiro passo para que isso volte a se repetir. Não exatamente da mesma forma, porque a história nunca se repete, mas pode se repetir com a conjuntura atual, ou seja, com as questões do seu tempo, assim, com o formato do tempo presente, assim. Todo esse processo de manifestações nas ruas, de discussão sobre questões mais avançadas dentro do Estado, a gente vê que essa parcela da população, da sociedade, seus representantes políticos conservadores estão na ativa e representam uma força política que não se pode desprezar. É fundamental que tenha essas organizações locais, fundamental. Da mesma forma que a conexão entre esses comitês, a circulação dessas informações, a ideia de abrir os arquivos,
para mim é fundamental ter acesso a isso, para podermos estudar, para podermos tornar públicos esses arquivos, também outra questão fundamental. Da mesma forma, a própria ideia de discutir esse passado recente me parece ser essencial, assim. Fazer com que as pessoas se apropriem dessas questões, fazer com que as gerações mais novas entendam o que ocorreu, fazer com que se tenha uma versão, uma visão menos idealizada do que foi o Estado Civil Militar brasileiro. Da mesma forma, podermos tratar melhor com as questões que da própria composição da teia social no Brasil, ou seja, das potencialidades, dos limites, dos erros, dos acertos, enfim, a própria função inicial de uma comissão da verdade, ou seja, é de restituir um passado que nos foi sonegado, assim, foi ininterruptamente sonegado, sonegado, sonegado. A ideia de revisar isso, de reescrever a nossa história me é interessante. Por si só, isso já justificaria qualquer estrutura do tipo, assim, né? E fazer circular essas informações. Mas abrir os arquivos é essencial, é o primeiro passo para tudo, né? Ou seja, a transparência é fundamental. É dar nome, é dar função, é definir responsabilidades, é definir ações, é enaltecer, é julgar também, é fazer um encontro mesmo com esse processo que foi jogado para baixo do tapete, assim. Voltar a isso é fundamental. A questão da justiça me parece fundamental nesse processo. A impunidade, se fala que houve crimes também. Uma grande justificativa é que era uma guerra e, como tal, ambos os lados cometeram excesso. Não houve uma guerra propriamente dita. E há de se levar em conta que quem defendia o Estado levava uma certa vantagem, assim, porque fazia as coisas em nome, supostamente, da lei ou com a lei a seu favor. Quando o Estado faz isso, a gente precisa, enfim, fazer uma análise mais apurada, assim. O Estado não é um ente, assim. São pessoas que fazem, executam. E era política de Estado a forma como se relacionar com os movimentos sociais, com as organizações de esquerda, com a oposição de forma geral, né? Não só a clandestina, mas os casos de cassação, as pessoas que tiveram suas vidas completamente destruídas por esse processo. Isso tudo as comissões, os comitês locais podem dar uma contribuição fantástica, assim, e fazer dar um salto nessa análise do processo recente, né, na história do Brasil. Isso revela que a teia de comando, a estrutura de decisões no Brasil ainda é formada por uma série de conciliações e com uma série de interesses divergentes. Ou seja, a forma como se dá a estrutura política do país, ela inviabiliza avanços em várias áreas, inclusive na questão da relação com a memória recente, ou com o passado recente. Ou seja, mexer nesses arquivos, abrir completamente esses arquivos, significaria, inclusive, expor posições conservadoras, quando não fascistas, de grande parte de elementos que estão na base aliada do governo, né? Ou seja, então, a política de conciliação e de pacto que permanece até hoje, ela inviabiliza esses passos mais arrojados. Então, não me parece contraditório. Nós temos uma presidenta que foi guerrilheira, que foi torturada, né, que viveu na pele o peso da repressão, não conseguir implementar efetivamente essa abertura de arquivos e essa discussão. Porque não, ela, na verdade, a presidenta ou o presidente, que foi, o que virá, enfim, o que seja, é uma parte do processo decisório, não é o processo decisório em si, né? O bloco dominante e o bloco dirigente, assim, eles têm as suas nuances. E nessas nuances tu amarra. Reformas não são. A gente discute reforma agrária. Não seria esse o momento para aplicar? A gente discute ainda uma reforma política adequada? Não seria esse o momento? Estamos em tese com uma presidenta que é vinculada a um partido historicamente defensor de bandeiras que são comuns aos movimentos sociais, enfim. O problema é que as questões de governo, elas são frutos, as políticas do governo, de Estado, são fruto dessa série de conciliações.
E para ter uma, o que eles chamam, começam a chamar a partir dos anos 80, que é uma palavra muito comum no governo, que é a governabilidade, essas conciliações requerem abrir mão de alguns princípios, dentre os quais estão essa abertura total dos arquivos, assim. Não conseguimos ainda isso. E eu acho que estamos num debate que vai levar um bom tempo, assim. Claro que volta e meia alguém que está à beira da morte. O cara está fazendo a passagem já. Tem aquela culpa que alguns, né, que recaem sobre os seus ombros e resolvem, por A mais B, jogar seus arquivos a público e dizer, olha, né, então. Outros que, nas fatalidades e tal, alguém morre, a família vai lá e descobre um baú cheio de coisas, enfim, documentos, então. Mas se a gente depender disso, a gente não vai avançar nunca. Assim, depender da consciência de alguém moribundo à morte, né? Ou da consciência de um familiar que encontra uma mala cheia de coisas, isso não é uma forma adequada de lidar com a questão. Acho que temos muito a avançar nisso, muito, sim. E aí vem aí uma discussão muito mais ampla de como nós organizamos os nossos projetos políticos, os nossos projetos de poder. Até que ponto a gente está a fim de conceder para exercer o poder? Essa é a discussão também que se implementa. Não é particularmente uma crítica, porque dentro dessa estrutura, né, são inegáveis os avanços, mas ainda assim são muito tímidos em relação aos nossos pares latino-americanos, muito tímidos, assim. Não há um condenado. Não há um condenado. Como eu disse anteriormente, assim, se fosse um morto só, um torturado, já seria algo absurdo. E esse teria o responsável, toda a cadeia de comando, porque o torturador é a ponta do processo. Há toda uma cadeia, uma estrutura montada para isso. Assim. Há toda uma estrutura de terror montada para isso. Desde o cara que capta as informações, desde o delator, desde aquele que com o chefe, o diretor, ou o responsável que consentiu com isso ou se omitiu, até chegar à ponta do presidente, do alto comando, que assim autorizou. Para a gente chegar a essa toda a estrutura, para a gente perceber como isso funcionava efetivamente, só com uma abertura de arquivo, só com políticas de governo mesmo, assim, que garantam isso, independente de quem for atingir. Mas eu não sei se tem disposição, e se em anos, por exemplo, ano eleitoral, ou se já prevendo novas composições políticas, se está a fim, se há interesse em fazer essa análise mais aprofundada desse passado recente. Durante muito tempo se idealizou a questão da democracia, né? Se pensa muito na Grécia Antiga, para falar em democracia. Bom, a Grécia Antiga não era a democracia ideal, pelo menos, né? Ou seja, mulheres, escravos e não nascidos na cidade não tinham poder de voto, de decisão alguma. Né? Se idealizou a democracia. Eu nasci nos anos 70, nos anos 80 falava-se em democracia de uma forma tão idealizada e tão apaixonada que se dizia que ia solucionar todos os nossos problemas. Entramos numa grave crise econômica, uma grave crise política, de representação política, não da política em si. Onde depois se questionava se o que adianta ter democracia com tamanha crise? É. Chegou a se questionar isso. Por isso essa ideia muito apaixonada desse passado autoritário, onde entre aspas, se criou a ideia de que havia um poder econômico melhor, havia projetos de desenvolvimento, havia segurança, havia uma estrutura política melhor fundada e tal, sem democracia. Então se romantizou esse passado dessa forma. Quando a democracia ela começa a gatinhar, dar seus primeiros passos, o povo na rua exigindo diretas, depois o fora Collor e tal, se percebe que a nossa democracia ainda é muito limitada, assim. Se associa muito à democracia contemporânea, no Brasil principalmente, ao poder de compra, né? Ou seja, entrar no mundo de compra, no maravilhoso mundo do consumo, é uma forma de ter o status de cidadão. Eu creio que o processo democrático no Brasil precisa caminhar muito ainda, muito, muito, muito. Porque ele é um espelho, ele é reflexo de uma sociedade extremamente desigual. Uma sociedade extremamente pobre, não no sentido material, também no sentido material, mas do capital simbólico, de acúmulo, de respeito ao próximo, de respeitar valores
comuns, universais. Nós temos um déficit ainda de compreender a diferença de uma forma assim, explícita, fruto desse nosso processo histórico. Então, nesse sentido, a democracia ainda tem muito, muito, muito a ser desenvolvida aqui. Aceitar os diferentes, as diferenças, ainda estamos gatinhando nisso. Por outro lado, o pouco que temos tem que ser muito bem cuidado. Por quê? Porque em nenhum momento essa elite ou essa parte conservadora, fascista, ela deixou de agir, assim, ou deixou de se mobilizar. Não podemos abrir mão das conquistas que tivemos, sempre reivindicando algo a mais. Mas há uma disputa, há uma disputa. É um campo que se estabelece nas ruas, na escola, na universidade, enfim, é uma disputa. Estamos disputando isso. E nos últimos eventos se mostra que nós temos uma parcela extremamente conservadora da sociedade. Extremamente conservadora. Nessas últimas marchas que nós tivemos nas ruas, um processo fantástico, se pôde perceber a potência do movimento social, a potência das pessoas, dos grupos que se diziam, né, dizia que havia uma alienação reinante, tal, não é assim. Só não vê a luta quem não quer ver, porque em nenhum momento se deixou de... Essa contradição foi anulada e em nenhum momento se deixou de lutar por uma alteração social significativa, política e econômica. Mas nessas reivindicações também se revelou a face mais fascista do nosso, mais conservadora da sociedade, que foi as ruas também, né? Exigindo uma limpeza ética, exigindo um governo de força, exigindo que os valores tradicionais da família brasileira sejam reforçados, né? É um discurso muito parecido com o pré-64, né? Que não respeitava nenhuma diferença. Então, vivemos uma disputa. E nessa disputa, nós temos que preservar as conquistas democráticas, sempre lutando para que elas avancem, avancem, avancem. Não pé atrás nem para tomar impulso, né?